Então, se não ocorre o resgate, a recuperação dessa faculdade de lucidez amorosa, integrativa e criativa, o indivíduo não tem como saber o que é o viver, o que é a realidade do viver, o que é o viver correto. Ele continuará adicto de seus achismos, adicto daquilo para a qual ele foi condicionado a acreditar que é o viver correto. Ele vai continuar adicto dessa moral, que é uma imitação dos conteúdos psicológicos herdados e implantados socialmente. Ele não vai ter uma moral que é realmente própria, que é expressão natural de ordem. Se não ocorre o resgate dessa faculdade de lucidez, o indivíduo até pode se libertar de algumas ilusões pontuais, mas ele não se liberta da continuidade das ilusões, porque essa mente ilusória, que vive da ilusão, ela só tem o poder de trocar uma ilusão por outra ilusão. Então o indivíduo até pode, com a ação da observação, se libertar de uma ilusão que já está produzindo muita dor para ele, mas ele não vai de modo algum chegar na percepção da exata natureza causadora de toda a ilusão, que é a própria mente limitada, condicionada, embasada no medo. E se ele não percebe a exata natureza causadora de toda identificação ilusória, ele vai permanecer feito um Dom Quixote lutando contra moinhos de vento aí, né? Ele vai estar lutando de modo ilusório, pensando que está acabando com a ilusão, dedicando energia para podar um galho da estrutura. Galho esse que, enquanto ele está sendo podado, outro galho de ilusão está sendo criado. E quando for podar esse outro galho de ilusão, o galho anterior está voltando novamente ao seu estado. Então, devido à neurose, essa mente aí, com base no medo, que sustenta essa carência de lucidez, enquanto funcionando dentro dessa estrutura aí, a gente veio alimentando um modo de querer cortar a vida em pedacinhos mastigáveis, digamos assim, né? Tentar se libertar em prestações, né? E sem questionar se existe ou não uma possibilidade de se ver plenamente livre dos cacoetes psicológicos dessa mente limitada. Então, o mecanismo até aqui foi esse. Começa a trabalhar uma forma de dependência, melhora um pouquinho dessa dependência, mas não se vê livre dela de jeito nenhum. Está sempre a possibilidade de recaída nesse padrão comportamental de dependência. E aí, no tratamento dessa dependência, você descobre outra variedade de dependência, vai lá trabalhar outra, e ali você descobre outra, e aí mais outra. Cada mestre que você encontra te apresenta outra, e aí fica esse pular de galho em galho aí, né? Tentando se libertar das pontualidades. Não tem inteligência nenhuma nisso. Mas o condicionamento cultural faz com que a gente acredite que esse é o único modo que tem. Que é assim mesmo, tem que ir trabalhando uma coisa cada vez. Então nós vamos levar não sei quantas vidas aí para acabar com essa estrutura. Se é que existem outras vidas. E aí nunca se chega, peraí, será que não tem a possibilidade de ter um corte radical, uma mutação? Não é mais uma questão de mudança pontual e temporal, visto que as recaídas, aonde tem mudança, é sempre uma possibilidade e que sempre ocorre. Na maioria dos casos ocorre. São raros os que não acabam recaindo em padrões comportamentais, que já se mostraram insanos. Então, será que não é possível uma mutação psicológica real? O que nós temos feito é algo muito semelhante a você estar preso no quinto andar de uma penitenciária e sai de uma cela no quinto andar, desce para o quarto andar, acha que está livre. Aí daqui a pouco desce para o terceiro andar, acha que está livre. Desce para o segundo andar, acha que está livre. Recai, volta para o quinto andar.
ou vai melhorando até chegar no pátio da prisão, toma um solzinho lá e acha que está livre. Esse tem sido o mecanismo que a maioria de nós fez uso até aqui, mas que agora já se mostrou outra ilusão, né? Não faz sentido nenhum alimentar isso. Por mais que a cultura afirme que esse é o único método que a gente pode ter para saber o que é a realidade do viver. E aí essa mente iludida cria mais uma ilusão para validar esse comportamento ilusório de trabalhar padrão dependente por padrão dependente, por padrão dependente, por padrão dependente, tentar um controle diário desse padrão, e ela dá um nome bonito para a coisa: crescimento espiritual, desenvolvimento da consciência. Essas coisas aí, que são só apontamentos de ilusão. Não tem nada de crescimento aí. Só se for o crescimento de um viver preso na limitação. Só isso. Então, gostou do áudio? Gostaria de ter a continuidade dos mesmos? Então, manda um cafezinho pelo Pix para nós aí, vai.